Senhor presidente, pelas dores da porta e faz-se de mais grande para sobrar. Não tem nem com anha, não tem nem com anha, o lanta tem na mesa da gente. E agora, senhor presidente, pergunta da até que dia o parlamento, aqui comecei controlar o governo, comecei a corrigir o governo, até que dia o governo e o parlamento, aqui, ó, fração de alimento, vai lá para o governo, se evitando o rumo de gastar mais, presta mais. Mas sobre, obviamente, quizás, estava no curso que denan, nos não tem jovul de dolor que manejo, a que consequência que manejo, a que está causando o cuerpo. Estava no curso que denan, nos não tem oído, nos não tem sentimiento, nos não tem mira e consequência de manejo de gobierno aqui no cuerpo. E nós pensamos aqui, não. A nós está bom que a nós está seguindo o gobierno, a que todo caso, como de ABP, do maiorita do gobierno é a aprovação para se lixar assim, dessa assim.